galera, hoje a gente está aqui no interior de São Paulo para mostrar essa Amarok. Essa caminhonete tem um motor 2.0 turbo diesel de 180 cavalos. Eu gostaria de falar para vocês aqui, diferentemente dos outros vídeos que a gente fez, que eram projetos mais complexos, com mais modificações, que aqui qualquer um que tem essa caminhonete e tem vontade de mexer, mas não está afim de investir tanto e qualquer melhora já seria bem-vinda, a gente conseguiu com um mapa especial para essa caminhonete sair de 180 cavalos para 230 cavalos. As modificações que a gente fez foram as seguintes. A Amarok originalmente tem 180 cavalos. Depois dessa preparação, a gente conseguiu chegar a 230 cavalos e o torque, que é uma das coisas mais importantes no carro diesel, é sair de 40,8 kgf por metro para 50 kgf por metro. Essa diferença é brutal. Na hora que você pisa no acelerador, você já percebe. O comportamento do carro muda, é totalmente outro. Como eu disse, esse projeto foi um projeto mais simples, mais econômico. A gente fez o remap, que são essas informações que eu passei agora, e, para completar, a gente fez a substituição do filtro de ar. A gente colocou um filtro de ar Cayenne Inbox, que vai dentro da caixa original do carro, não altera barulho, não altera nada e nunca mais precisa ser substituído, apenas lavado. E a cereja do bolo dela é o equipamento do pedal, para tirar o atraso do acelerador eletrônico. Esse equipamento tem 6 modos de condução. Você pode usar tanto o original, como no mais forte, como oscilar essas regulagens e o diferencial, que é o modo manobrista. Você apertou o modo manobrista, o carro não enche a turbina, fica super lento e mais seguro para uma pessoa inexperiente dirigir. Essas modificações que a gente fez na Amarok, elas podem ser feitas em quase todas as caminhonetes, incluindo a Ranger, Hilux, Dodge Ram, L200, S10. E se tiver mais alguma outra que eu não falei aqui, é só vocês entrarem em contato comigo que eu vou falar o que dá para ser feito. E agora a gente vai sair para testar o resultado dessa caminhonete de verdade. E o dono está aqui do lado para acompanhar todo esse teste. Vamos lá? Depois que a gente colocou os pneus maiores, ele perdeu muito rendimento. Ele normalmente ele é gostoso de andar, mas ele ficou fraco depois que colocou os pneus grandes, né? E daí depois que fez o remap, ficou sensacional o carro. Eu que gosto de andar na terra, fazer off-road, a diferença de torque é gigantesca, de arrancada mesmo. O carro não fritava de jeito nenhum. Andando normalmente, ele ficou mais econômico. Ficou muito, muito econômico. Mas se você enfiar o pé, não existe milagre. Não existe milagre. Cavalo anda, cavalo come. É o que eu falo pra todo mundo. Mas eu testando o carro em estrada, com o piloto automático a 100 por hora, eu faço mais de 15 por litro no diesel. A qualidade do serviço é perfeita. Não tem uma reclamação do serviço. Muito obrigado. Pessoal, até a próxima. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês fiquem à vontade. É o telefone que está no site, que é o www.performance-rafa.com.br. É o telefone que está lá, é o meu telefone direto. Vocês podem ligar para mim. Eu vou tentar resolver aí todas as dúvidas que vocês tiverem. E se vocês tiverem alguma sugestão de vídeo, que vocês têm curiosidade aí, de algum carro que ninguém falou sobre ainda, pode mandar para mim, ou manda no meu e-mail através do site, ou manda aí no YouTube mesmo. Eu vou fazer o possível para atender. Então, até a próxima. Tchau, tchau.